São 10 da manhã. Seu hotel tem 40 check-outs hoje. Os quartos estão sujos. Seu aspirador antigo travou de novo. E se você tivesse um guerreiro? Com 60 litros de capacidade, sucção de seco e molhado e pico do motor de 6,5 HP, este aspirador otimizará seu trabalho e tornará sua rotina mais leve e limpa. Veja o produto em ação. Potência e durabilidade em que você pode confiar. Acesse nosso site e compre o aspirador profissional Ridid WD1685 através de um distribuidor online.